turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep. But now we're stressed out. E aí, zumbis da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, vamos fazendo a continuação aqui da Dead Maze. E, né, eu queria fazer uma gameplay desse joguinho aqui. Eita porra, fez um barulho aqui, não sei que barulho foi esse, mas tudo bem, né? Vamos continuar aqui a história com a Chloe. Uau, obrigada pela ajuda. Eu, na verdade, não esperava por isso. Geralmente não consigo me virar sozinha. Enfim, eu deveria voltar a Lakeville e tratar os meus ferimentos. Realmente, cara. Mas tem a última coisa que precisamos fazer antes de voltar. Como eu disse antes, não planejava ir para Sacramento durante as férias. Mas eu me encontrei numa situação... que precisava de investigação. Mas agora que encontrei você... Peraí, acho que é isso mesmo. Mas agora que encontrei você, preciso da sua ajuda. Preciso que você pegue a informação pela qual vim aqui. Este é o acordo. Eu estou à procura de alguém muito querido por mim. Achei um rastro que leva até o Sacramento. Um pouco antes de encontrar você, vi um sinalizador... Sinalizador. Sair da cidade. Acredito que alguém na cidade está ou estava em apuros. E espero que não seja a pessoa pela qual procuro. Você poderia ir lá e descobrir mais sobre, né? Por favor, não posso lhe falar mais detalhes. Tá bom, é. Obrigado pelo XP. E temos a habilidade aqui, né? As habilidades aqui. Eu vou upar aqui meu personagem. E vamos ver quais habilidades ele tem agora. Essa daqui. Caixa de chocolate. É comida, né? Pelo visto. Chance crítica de bater. Ó, essa aqui é boa, hein? E uma regata. Como eu não gosto de regata, então, né? Vou usar essa aqui. Reputação. Obrigado. Ó, tem mais um. Concentração. Habilidade ativa, duração 8 segundos. Tempo de recarga 20. Nossa, mano. Mais água. Taco com pregos. Eita, porra. Na moral, eu vou pegar essa daqui de concentração. Não vou pegar o taco. Porque eu tô com uma espadinha de brinquedo. Mas é uma espada, né? Então... Ó, uma reputação e a minha habilidade, minha nova habilidade. Aqui, habilidade, concentração, autocura e golpe poderoso. Execução, né? E aqui, galera, esse aqui é o meu personagem primário que eu queria fazer o vídeo, né? E agora eu tô aqui com ele. Feliz, né? E agora vamos matar esses zumbis aqui. Ó, é muito bom essa espada. Caraca, mano. É de brinquedo, mas é bom, porra. Ó, mas... Matei. O 4, o número 4 faz o quê? Ó, caralho, mata na hora. Cara, esse jogo é um joguinho muito da hora, mano. Eu curti muito ele quando meu amigo falou sobre ele. Vamos procurar o que tem aqui. Uma faca de cozinha. Tomate, pera. Eu preciso de comida? Ó, aqui tá minha barra de comida, minha barra de fome e a fadiga. Eu acho que é fadiga, né? Pera aí. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos comer, né? Vamos ver o que temos pra comer aqui. É só isso? Sério? Tá, dá 7 de água e 15 de comida. A pera. E o tomate. Achei que era maçã.
Tudo bem. Vai. Homem. Boa. Agora bora meter o pé. Não tem mais nada pra comer, né? E aqui, galera. Esse aqui era o Matheus que eu falei no outro vídeo. É, ele me ajudou pra caralho, né? Me ajudou bastante. E é isso aí. Deixa quieto. Vamos seguir o jogo. É, eu não sei pra onde eu tenho que ir. Colete pistas sobre a pessoa que disparou o sinalizador, né? Ah, tá. Tem um indicador aqui, ó, pra, me indicando pra onde eu tenho que ir. Beleza. Eu não tinha percebido isso antes. Vamos. Ó, tem um carro aqui, dá pra vasculhar o carro. Um taco de beisebol. Eu fiz essa porra onde? Ó, esse violão tá fodido, então... Dá pra pegar até um... Essa porra aqui, mano. É. Eu esqueci o nome. É bola de futebol americano. Caralho, já tem zoom pra caramba aqui, mano. O violão de má qualidade. O que que tem aqui? Tábua de madeira. Felizmente eu não preciso disso. Tem alguma coisa aqui? O que é isso? Acho que é o sinalizador. Ele provavelmente estava no meio de uma briga quando ele lançou o sinalizador. A pistola quebrou e foi abandonada às pressas. Beleza. Ó, agora vem pra cá. Bora só vasculhar o que tem aqui nesse carro. Tem um travesseiro. Não precisa de travesseiro. Ó, tem dois mano aqui, ó. Aham. Garrafa de água tóxica. Vou pegar essa atadura. Caixa de lenço de papel. Vou pegar isso só pra... Vou pegar mesmo, né? Vai que eu vou precisar de alguma coisa dessa no futuro. Bengala de madeira, não vou pegar. Vamos ver o que tá. Ah, tá muito longe. Garrafa de leite. Que bom. Aqui eu abro o meu inventário. Bebe. Ô, caralho. Bebe. Como que eu faço pra beber? Eu dropei? Não dropei. Tá aqui. É, o que eu faço com isso aqui, mano? Eu vi o carinha bebendo ali também, né? Mas, né, eu não tô conseguindo beber. Será que é aqui? Ah, é aqui. Pronto. Me deu 5 de comida e é isso aí. Vamos. Ah, quanto zumbi morto, velho. Carro quebrado. Da hora esse jogo, mano. Curti. A pista leva até este lugar. Provavelmente serviu como um local de trabalho, de batalha. O local parece ter servido de ponte para passar pelos infectados. Sangue e cadáveres de pessoas infectadas estão espalhados por todo canto. O motorista conseguiu escapar machucado. A trilha continua. Beleza, pra onde eu tenho que ir? Só vou matar esses zumbis aqui. Por motivo de porque sim. Kit de batalha. Pegar uma cebola e banana. Adoro uma banana. Que isso, cara? Que porra é essa, mano? Tô louco, porra. Vem. Caralho, mano, essa espada é muito boa, velho. My Jesus and the Cross. Morre. Matei de novo. Caramba, velho. Sou muito bueno. O cara morreu. Não, você tá... Maluco, você tá de brincadeira, né? Você fez tudo só pra te procurar e você morrer no final. Você tá de brinquedo, chute minha cara, né? Ele tinha uma escova sanitária. Beleza. Bom, tudo bem, né? Higiene em primeiro lugar. Tá apontando pra esse verme aqui, mano. Ah, pra eu pegar? Não entendi essa. Esse é o que restou do cara. Em questão... Pera aí, deixa eu ler direto essa porra, porque eu tô ficando irritado já com a forma que eu tô lendo.
Isso é o que restou do cara em questão. A mão está agarrada a uma escova sanitária. Me pergunto por que ele não sobreviveu mais tempo por estar tão bem preparado. Ah, os infectados não deixaram muito dele. Ah tá, sua bolsa parece estar em boas condições, apesar do ataque sofrido. Uma nota pode ser encontrada dentro. Tá, mas o cara, né, ele tava muito bem preparado, né, com uma escova de vaso sanitário. Porque todo mundo que tem uma escova de vaso sanitário é uma pessoa muito bem preparada, né, uma pessoa que, né, exatamente. Karen, chequei a câmera de segurança, a câmera de segurança. É, mesmo que o homem que enviou para me acompanhar pareça confiável, decidimos nos separar. Era para estar escrito nos separar, mas está escrito separar-nos. Tanto faz. Tá. Para que ele lhe pudesse dar um relatório sobre o que encontramos até agora, há definitivamente algo lá fora que está vindo em nossa direção. Eu vou continuar investigando e não seria capaz de acompanhá-la, Bodega Bay, como era esperado. É, desculpa pessoal, foi despertador aqui. É, minhas desculpas, anteciosamente, Egon. A Clube provavelmente vai querer isto. É, vamos ver, né, mano. É pra eu ir até a Clube agora, né. Só deixa eu entrar aqui pra poder matar esses zumbis, porque sim. Quero muito matar eles. Mano, essa espada é muito forte, velho. Que é essa espada de brinquedo? Isso aí, galera, é uma espada de brinquedo. Porque, ó, se eu vim aqui até ela, espada de plástico, não é uma espada nem de brinquedo, é uma espada de plástico. Que isso, cara? Tá, porra, mano. Carai, velho. Espada boa da porra. Quem me deu essa porra aqui foi o Matheus, tá? Vou agradecer muito ele quando ele ficar online. Caralho, mano. Não tenta vir pra cima. Você não tem chance nenhuma, entendeu? Pega essa bússola. Que é essa porra? Esse cara tá brilhando, velho. O zumbi tá brilhando, cara. Ah, é o Edward do Crepúsculo. Deixa quieto, não falei nada, fica quietinho, João, porque... Tá, vamos comer, porque eu tô com... Eu quero comer mesmo, tô nem com fome direito. Pronto. Isso é uma anotação? Dê pra mim. Que diabos é isso? É, o que eu acabei lendo, né? Eva escreveu isso? Parece ele mesmo. Explicaria muitas coisas. Ah, me desculpe. Estou falando comigo mesmo. Você provavelmente não sabe quem é Egon. Ora, é o homem... Quer dizer, o homem é uma lenda. É uma lenda viva. Basicamente, nós devemos tudo o que encontramos a ele. Ele conseguiu Lackville e nós... Nos uniu. Ah, tá. Foi mal. Ele é um tipo de gênio incompensável. Ele deve ser nosso líder. E todos respeitam suas decisões. Que bom. É algo para esse cara bem maneiro. Mas tem uma coisa errada acontecendo. Ele desapareceu faz um tempo e estou ficando preocupada e paranoica. Mas aqui não é lugar para ele falar isso. Te conto em Lackville. Enquanto tomamos uma cerveja. Minha filha, eu não sou alcoólatra. Me desculpa, tá? Eu não vou tomar cerveja não contigo. Pode ficar com a cerveja só pra você. Deixa-me mostrar onde você consegue encontrar... Nos encontrar no seu mapa. E mais uma coisa. As pessoas de Lackville são pessoas justas. Mas são... Ríspidas. Mas são ríspidas. Até que você se prove confiável, não deixe o comportamento deles te abalar. Vai valer a pena. Eu espero, minha filha. Fica aqui. Peraí. Sai daí. Ah, tá.
Não tô na cela. Lackville Lane número 18. Ó. Costeleta de bife. Porra. Eu vou botar resistência porque eu tô sem fome agora. E eu não gostei desse gorro. É isso aí. Pronto, resistência. Level 5. Vamos. Lackville viajar. Lackville Lane número 18. O inimigo envenenado pode explodir se você causar dano de fogo nele. Bom, bom. Caralho, mano, quanta gente aqui, filho. Ai, vamos falar aqui com o lenhador, né? Alto lá! Quer entrar? Certo, o negócio é o seguinte. Mostre-me uma mordida. Mostre-me uma mordida na sua pele. Digo, mostre-me uma mordida que um infectado deu em sua pele. Certamente você tem uma cicatriz em algum lugar, não é? Cara, acho que eu nunca fui mordido. Ah, fui mordido? Cara, desde quando fui mordido? Quando fui mordido? Bom menino, parabéns, amigo. Você levou uma mordida e não se transformou. Caralho, mano, nem sabia que eu tinha sido mordido. Porra é essa, velho? Nossa, sobrevivi tanto tempo sem... Nossa, mano, caralho, olha isso. O jogo me pegou de surpresa agora. Então você é imune à infecção. A infecção. Como o resto de nós. Tudo bem, você pode entrar. Acho bom. Eu, hein? Ferrado. Vá ao centro da... Vá ao encontro da senhorita. Da senhorita Lane. Não, peraí. É, a Lane. Senhorita Lane, né? Mas tá dois quietos. Mais conhecida como Murph. Ela fará seu registro. Então poderá ir e vir como quiser. Contanto que você siga algumas regras, tá? Sem gritaria. Sem esperneio. Sem falas altas. Ai, meu Deus do céu, isso aqui. Sem cantoria. E sem barulheiros. Não, e sem coisas barulhentas. Em geral, essa regra é sem ruído excessivo. E que também um dos milhares de Lackville, como você sabe, os infectados são cegos. Mas Deus sabe o quanto tem ouvidos afiados. Nós nos mantemos salvos dessa maneira. Beleza. Tá, o cara tem mais coisa pra falar, né? Porque o cara, né, é o... Né, é isso aí. Ó, pensando bem, vou lhe poupar lhe dando logo a lista toda. Apenas se não enfrentar as pessoas e não fazer ruídos desnecessários, ficará bem. E é claro, se eu pegar você roubando... Nós teremos um grande problema. Ah, amigo, desculpa, mas eu sou carioca, né? Não é inevitável, porra. Então, desculpa aí. Se acontecer alguma coisa, bota culpa em outra coisa. Em outra pessoa, né? Ali, Murph Lane. Em breve, expedições e aventuras. Não, aventuras já posso entrar. E em breve, expedições. Ele falou que se me ver roubando alguma coisa, vai causar problema, né? Mas não tem porra nenhuma pra roubar? Eu, hein? Caralho, maluco? Outro rostinho novo. É rostinho lindo pra você, senhora. Certo. Certo, novato. Nome, idade e habilidades. Certo. Registrei tudo. Ok. Ô, mas que porra, desculpa. Desculpa, eu pulei a porra do negócio aqui. Ok, eu pulei o negócio e... foi sem querer. Desculpa aí, gente. Bem alimentado. Ah, eu tô bem alimentado. E... fale com o Cloyton. Será que eu vou ter que voltar, mano? Será que vocês me fizeram vir aqui pra poder voltar? Não, sério isso? Ah, sério isso, amigo? Ela tá aqui? Caralho, essa mulher veio como? Ela veio comigo?
Carai, Chloe, pô, por que você não avisou que você tava aqui, mano? Por que você não me apresentou o lugar? Eu acabei passando um diálogo ali. Não, cara, eu vou deixar afastado essa porra aqui do... É isso aí. Ufa, conseguimos chegar e inteiros. Boa, parceiro. Você oficialmente descobriu o que resta da civilização. Um barraco quase caindo. Mas é o melhor que temos. E provavelmente também é a última chance que temos. Então, vamos dar o nosso melhor, certo? Além disso, temos bebidas. Às vezes, por falar nisso, eu prometi uma cerveja. Aqui está, saúde. Eu disse que não era alcoólatra, né, mas tudo bem. Agora, falando algo de sério, de algo mais sério, né? Sobre o nosso líder, Egon. Ele oficialmente saiu em uma missão seguindo ao norte para obter informações e como foi o Outroner. Ai, meu Deus. Cara, a pessoa falou tanto aqui nesse jogo que dá até... Nossa, dá até vontade... Vontade de nada, né? Só não dá vontade de ler. Antes que você pergunte, o Outroner é tipo um Batmóvel. Carai. Só que bem sujo. Cara, retiro o carai, né? Eu não consigo descrever muito bem. Faz muito barulho, é mais rápido e consegue passar por qualquer obstáculo. Gostei de novo. Incluindo a horda de infectados. Uma horda de infectados, mano. Pô, já matei 300 infectados nessa porra desse jogo, velho. É uma ferramenta muito útil feita pelo Egon, mas não foi construído para uso pessoal. Ele foi feito para pertencer à comunidade. E se eu roubar ele? Mulher do Fallen. Tu fala. Enquanto está explorando uma cidade pequena, perto do Sacramento. Perto de Sacramento por comida, ouvi um barulho que parecia um Outroner. Outroner à distância, em direção ao Sacramento. Egon não deveria estar lá. Então eu comecei a seguir para descobrir. Foi aí que comecei a seguir para descobrir. E logo depois, você. Tem um presentinho que Egon... Que Egon está em perigo. Em... Ou... Wallace. O modormo de Lakeville. Que cuida das coisas na ausência de Egon. Está mentindo sobre o paradeiro de Egon. Ou das... Ou as duas coisas. Por que Egon definitivamente não está no norte? Então alguma coisa está fora, fora do lugar. Tem alguma coisa podre acontecendo debaixo dos panos. E eu preciso descobrir o que é. E você também deveria se preocupar com isso. Se quiser ficar por aqui, precisarei da sua ajuda. Ainda estou machucada, lembra? Definitivamente essa mulher fala pra caralho. Mais uma coisa. Tem um cara com a pele queimada, Gary. Acho que ele disse que encontrou um bom lugar. Um bom lugar que se chama de lar. Porém, ele quase morreu tentando dar uma limpa no lugar. Desculpa, galera. Eu quase gostei aqui. Ai. De tanto ler essa porra aqui, né? Cansado. Talvez você poderia dar uma olhada e ficar perto de Lakeville. Ela fez uma pergunta, né? Algo me diz que nós precisaremos de sua ajuda. Nos falaremos mais tarde. Não podemos chamar mais atenção. Mas atenção no que deveríamos. Tente se acostumar, ok? Bem, nesse vídeo aqui, né? Já temos em... já tivemos umas conversinhas, né? Uns diálogos bem da hora. E... Vamos continuar aqui. Só mais uma vez. Só mais um pouquinho. Vou encontrar esse Gary. E, né, a gente não fez muita coisa nesse episódio, mas infelizmente, né, infelizmente pra mim, pra vocês já não sei,
Minha pele está queimando tanto. Eu aguentei esse apocalipse sangrento e todos os bombardeiros militares para um fim das costas, das contas, né? Foi mal. Eu tô lendo um e-mail, né? Tá, deixa eu ver. Jogaram um molotov em um infectado que estava prestes a pular em mim. Quão idiota isso. Não consigo acreditar. É, cara, nem eu, velho. A doutora Linha é gentil bastante para me dar morfina nas noites que a dor fica insuportável demais. Mas ela não tem tantos suprimentos disponíveis. Afinal, preciso aguentar a dor e tentar não fazer muito barulho. Uma mulher como Murphy me expulsaria se eu não segurasse os gritos. A Chloe mandou você vir aqui? É, ela que me achou e me trouxe para cá. Eu estava tentando eliminar os infectados do lugar, que seria minha futura casa. O lugar ideal em vários sentidos, mas graças ao acidente com o Molotov, não consegui terminar. Você pode ir lá. É, eu poderia se eu quisesse, né? Você pode ir lá e terminar o que eu comecei, se você quiser. Exatamente, amigo. Pode deixar, eu vou te ajudar. É, eu sou obrigado, né? Não vou sair daqui de Blackville por um bom tempo. De qualquer jeito. Aqui. Deixe-me mostrar onde fica no seu mapa. Entrada do acampamento. Beleza. Vamos até o local de onde eu cheguei, né? E beleza, eu vou viajar até lá. Viajar. E aqui estamos. Então é isso, zombies. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se gostaram, inscreva-se no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a nossa próxima.